É isso aí, meus amigos, e vamos para mais um vídeo de Evac, a nossa cruzadora diesel. O vídeo de hoje vai ser muito interessante, pois eu vou tratar do início da adaptação do quadro, e é claro, para isso eu preciso fechar o motor. O que significa isso? Fazermos o link do câmbio, que é o master, para o motor, que é blaster. O pessoal que acompanhou os vídeos passados aí sabe do que eu estou falando. Então, sem mais enrolação, vamos para o estudo, tamo junto, solta a vinheta. É nóis, falou. Eu inicio recapitulando rapidamente sobre os itens e os acessórios de Evac. Claro que a gente já falou sobre ele nos vídeos passados, mas eu preciso de entrar nesse assunto agora, porque nós vamos tratar do quadro. Nós vamos iniciar essa modificação. Então aqui nós temos o guidon que eu fiz, que na realidade eu adaptei. Ele é um semi-guidon, né? Ou seja, são duas partes, e ele tem um modelo similar ao Tomaselli. E como eu irei usar o quadro da Comet GT-GTR250, então a coluna se manterá a mesma, tanto coluna quanto os rolamentos da caixa de direção. Quando eu iniciei o projeto, eu alonguei a suspensão dianteira da Evac no limite das bengalas. Ou seja, eu fiz um alongador na suspensão de Comet, que é a suspensão da nossa motocicleta diesel, no limite onde dá, né, para poder respeitar a segurança e tudo mais. E por que que eu fiz isso? Porque eu sabia que a frente dela iria ficar alta, o primeiro ponto. E o segundo é que, se eu precisasse de abaixar a suspensão, é fácil, é só cortar um pedaço do alongador. Agora, se eu precisar de aumentar, aí é complicado, né? E logo abaixo, no final da suspensão, eu havia feito esses dois alongadorzinhos, que até estão um pouquinho oxidados, para elevar o paralama dianteiro um pouco, porque na época eu pensei, putz, eu vou usar um pneu largão, fazer a moto um pouquinho tratorzinho, mas eu mudei de ideia. Eu penso que eu posso colocar um pneu com o mesmo desenho, mas não tão largo, porque eu quero mais conforto. Eu poderia usar e seguir o plano do jeito que tá, e usar um pneu mais largo na frente, fica parecendo um tanquezinho de guerra. Só que, cara, eu tenho certeza que a direção iria ficar muito pesada. Então, abortei a missão e esse alongadorzinho vai ser removido. O paralama vai descer para a altura original. E eu usarei um pneu com o mesmo desenho do pneu traseiro. Entretanto, mais estreito, menorzinho, tranquilo, que dê para a gente andar sem lascar o ombro, né? Vambora. E aqui nós temos a roda dianteira, que é uma roda da GS500, ainda tá com o pneu largão ali, né, que a gente vai mudar. Os discos são da RF900, só fazendo um adendo aqui, pessoal. A GS500 só tem um disco de freio, só que se você olhar a roda dela do outro lado, ela tem uma tampinha de plástico. E se você remover essa tampinha de plástico, você vai ver a furação para colocar outro disco. Que a Suzuki, pessoal, ela compartilha a mesma furação, base, tudo igual entre todas as motos street e esportivas da linha 2 e 4 cilindros antiga. E algumas mais novas também, a furação é a mesma. Então estou usando o disco da maravilhosa, e que eu sou apaixonado, a RF900. E eu adaptei também o caracol da Twister nessa roda. Ou seja, ela irá usar o desmultiplicador da Twister, porque é padrão Honda, e a gente consegue colocar o cabo da Kansas, que o cabo da Kansas é gigante, e ele dá certo no caracol da Twister. Aí dá pra gente fazer a suspensão grande, usar o cabo ali, e a gente acha a peça para todo lado. E a roda traseira, naturalmente, também é a da GS500. O disco de freio traseiro, a Suzuki também compartilha com um monte de motocicleta, então tudo dá certo e a gente encontra facilmente por aí no mercado. Na ideia original, eu havia adaptado na base da coroa da roda da GS500
a coroa da CB500 antiga. A corrente é Pass 525, entretanto, eu resolvi mudar o projeto e usar uma outra coroa que vocês vão observar logo a seguir. Então, eu vou fazer a modificação nessa base para que ela receba a nova coroa. Então, a gente não vai usar mais a corrente 525 e nem a coroa e peão compatíveis. E sim, eu vou usar a 520, que é mais fácil e mais tranquilo de se encontrar. E vamos falar rapidamente sobre o quadro. Bom, pessoal, é sabido que é o quadro da Comet GT GTR 250. E eu escolhi esse formato de quadro, esse berço, né, das motos naked e esportivas, porque, cara, eu não quero fazer uma moto igual a todas as outras. Todo mundo faz chopper igualzinha, farol igualzinho, seta igualzinha, kit, site amarelinho, seta, painel e farolzinho. Aí o caboclo compra um coletinho, progressivinha na barba, cervejinha artesanal. Assim, eu não vou seguir o padrão que todo mundo faz. Então aqui vai ser diferente mesmo. No caso do quadro da nossa motocicleta, essa parte traseira empinada, que é típica de motocicleta street, sport e super sport, eu vou ter que remover, né? Então, vamos meter a lixadeira, como vocês viram no começo do vídeo. Nós vamos tratar de outro detalhe muito importante, que é o espaço para acomodar o motor e o câmbio. Pessoal, entendam que 99,999% das pessoas que fazem uma moto com um motor estacionário desse, com um câmbio separado, eles fazem rabo duro, ou seja, sem suspensão, porque não conseguem bolar, primeiro, um sistema com a suspensão que funcione, e segundo, eles não sabem como agir no caso de uma motocicleta que ficaria tão longa. E nesse sentido, pessoal, esse tipo de quadro, esse tipo de berço, ajuda muito na nossa criação. Mas também a gente pode fazer pelo sistema convencional, com um tubo no meio, bonitinho, mas não é o meu caso. Gente, só uma minoria que faz rabo duro porque gosta. Porque, mano, pode ser nos Estados Unidos, pode ser no Canadá, rabo duro é canseira. Você vai andar, uma hora ou outra você vai bater em um desnível e essa pancada vai direto na sua coluna. Agora, se o moleque é um novinho aflito de 18 anos, sei lá, seus 20 e poucos, tá tranquilo. Mas, velho, andar num negócio que qualquer bacadinha bate lá na quinta, na quarta vértebra, zoeira assim, não sei, mas bate lá na coluna, velho. Ah, não, aí é sacanagem, né, bicho? Então, nós vamos fazer um enxerto, eu vou alongar o quadro e fazer os reforços devidos para que ele não quebre. E isso é bastante, como é que eu vou falar para vocês, tranquilo de se fazer, diferente do que o pessoal morre de medo. Aqui, como eu sempre falo no canal, você precisa de pontos de referência e você precisa de guias no quadro para que tudo saia 100% reto. E sim, esse quadro é documentado, é tranquilo e vamos seguindo. Meus amigos, esse vídeo foi um prelúdio da modificação desse quadro. Lembrando que eu vou manter algumas características dele, como esse berço, só que a gente vai alongar, vai fazer uma extensão no quadro para que ele receba o motor, o tanque, enfim, todos os aparatos, né, todos os equipamentos que compõem a Evoque, a nossa cruzadora diesel. Eu precisei fazer esse vídeo para poder iniciar nesse assunto, que eu quero fazer, gente, o passo a passo para que todo mundo consiga fazer algo parecido, ou pelo menos tenha uma base para fazer do seu jeito, tá? Então, eu tive que entrar dessa forma, porque no próximo vídeo que a gente for falar sobre esse tema, aí a gente já vai entrar de cara em configuração, em corte, no que eu vou fazer, a gente vai abordar alguns acessórios, porque não basta só alongar. Porque se eu alongar a altura do câmbio em relação ao motor, é importante. A altura do câmbio em relação à balança, que eu preciso que o eixo do pinhão respeite ali, fique pelo menos paralelo ao eixo da balança, ou um pouco mais alto, para que a corrente não pegue na guia. Tem diversos fatores que são fundamentais para tornar essa motocicleta minimamente funcional, normal. Então, a gente precisa de ir e voltar bastante, então essa é a introdução. E nas próximas aulas a gente já vai iniciar essa parte de criação. Eu não posso ainda fazer a caixa, essa conexão, né, que liga o master com blaster. Eu tenho que primeiro ir para o quadro, ver o que eu tenho que fazer, voltar para o motor, olhar, fazer conta. E então, assim,
São precauções que a gente toma pra gente não jogar dinheiro fora e não fazer besteira e depois a moto não andar direito, né? E, nossa, não ficou bom, não prestou. A gente tem que fazer o trem, ó. Você tem que fazer as coisas bem feito e tiro único. Atirou, já acertou. Pode deixar comigo que aqui a gente vai fazer e vai ficar bem legal. E antes de qualquer coisa, eu gostaria de agradecer aos membros do canal que estão ajudando a Metal Machine Garage em nossa caminhada. Torne-se membro. A partir de R$ 2,99 ao mês, você ajuda a Metal Machine Garage a adquirir melhor equipamento de gravação e iluminação e financiar nossos projetos mirabolantes. Temos planos como dar acesso ao grupo secreto do Metal Machine Garage no WhatsApp. Peço que você compartilhe esse conteúdo, se inscreva se você não for inscrito, clique no sininho para receber as notificações. Gente, muitas pessoas que assistem os vídeos não são inscritas. Inscreve aí, irmão. Ajuda nós essa moralzinha. Gente, muito obrigado pela audiência. Tamo junto. É nóis. Falou.